Olá, meu irmão, minha irmã, sejam bem-vindos mais uma vez aqui ao nosso canal no YouTube. Eu já vou pedindo a você mais uma vez que se inscreva no nosso canal, ative o sininho para receber as nossas notificações e também deixe o seu like é muito importante. Seja um evangelizador conosco, compartilhando desse vídeo. E também deixe os seus comentários, é importante para nós. A sua palavra, a sua opinião, né? E posso dizer a sua complementação dessa homilia, porque o Senhor tem usado de tantas pessoas para complementar aquilo que eu falo e que o Senhor fala também em outras pessoas, em outros corações, vai complementando. E que bonito, que riqueza que é quando a gente tece essa malha, né, da palavra de Deus, e a gente vai vendo o colorido que fica para que nossas vidas sejam tão agradável, seja uma vida tão feliz como o Senhor quer que sejamos felizes. Por isso, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda, você que já faz parte conosco, Deus continue te abençoando, você que está chegando agora pela primeira vez, venha somar conosco e que Deus também desde já possa te abençoar. Olha, hoje é sábado, dia 10 de outubro de 2020. Nós estamos na 27ª semana do tempo comum. O evangelho de hoje está em Lucas, capítulo 11, versículo do 27 ao 28. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, enquanto Jesus falava, uma mulher levantou a voz no meio da multidão e lhe disse: Feliz o ventre que te trouxe e os seios que te amamentaram. Jesus respondeu: Muito mais felizes são aqueles que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e irmãs, algumas pessoas, me perdoem, aqui é minha expressão, posso dizer até com o coração maldoso, dizem que Jesus renegou a sua mãe porque ele falou isso hoje nesse evangelho. Quando alguém diz: Feliz o ventre que te trouxe e os seios que amamentaram. Jesus, ao invés de reconhecer, Jesus diz: Muito mais felizes são aqueles que ouvem a palavra de Deus e as põem em prática. No pensamento dessas pessoas, Jesus está rejeitando Maria, está rejeitando a sua mãe. Mas como pode, meu irmão e minha irmã, Jesus rejeitar aquela que fora escolhida pelo próprio Deus? Como pode Jesus, sendo Ele Deus, o Filho de Deus vivo, rejeitar a escolha do Pai? Tudo que Jesus fez, tudo que Jesus faz, fez e faz sempre em consonância com o Pai. Jesus disse: Quem vê a mim, vê o Pai. Tamanho é a intimidade de um com o outro, é a unidade de um com o outro. Jesus e o Pai não se separam. Deus não se separa da sua Trindade. A união é perfeita, é uma união perfeita. Nenhuma das pessoas da Trindade é contrária à outra.
Já imaginou? O evangelho de ontem dizia que um reino dividido, né? Nem Satanás dividido prevalece. Você imaginou a Trindade dividida? O Pai querendo uma coisa, o Filho outro, o Espírito Santo outro. Isso não existe. Então, se Deus escolheu Maria para ser a sua esposa, a esposa do Espírito Santo, e gerar nela o Cristo, o Filho de Deus vivo, Jesus não iria desprezá-la. Jamais, nem iria e nem irá. Nem jamais desprezou e nem nunca desprezará. Nossa Senhora reina com seu Filho e com o seu Deus, aquele a quem ela serviu durante toda a sua trajetória na vida. Que Deus é esse que rejeita alguém que lhe é fiel? Deus não rejeita. Deus é... Não existe ninguém que seja mais fiel do que o próprio Deus. Quantos adesivos nós vimos por aí? Deus é fiel. Pois é. Nós é que não somos. Nós não somos fiéis, nem mesmo na interpretação da palavra de Deus. Essa que é a verdade. Mas Deus, Ele é fiel em tudo que faz. E Deus, Ele não nos descarta como um descartável, como um copo que se usa e que se joga fora. Não. Então, feliz o ventre que te trouxe. Sim. Feliz o ventre que te trouxe. Feliz os seios que te amamentaram. Sim. Feliz os seios que te amamentaram. Porém, Jesus, Ele quer alargar essa felicidade, não só para Maria, como eu disse esses dias que passou, Maria é o protótipo da primeira cristã. Né? Ela é o exemplo para que nós sejamos tanto quanto ela, para que nós deixemos gerar em nós o Cristo, o Filho do Deus vivo, para que nós vivamos a intimidade que ela viveu. Ninguém nesse mundo viveu a intimidade com Maria, com Deus. A pessoa que esteve mais perto de Deus, a pessoa que viu Deus nascer nesse mundo, a pessoa que sentiu Deus se gerar em si, foi Maria. Ninguém nunca teve, nem ninguém nunca terá o que Maria teve, o que Maria viveu. Ninguém nunca passará por essa experiência, por mais intimidade que nós tenhamos com Deus. Por isso que a gente não pode sair por aí dizendo que Maria é uma mulher igual a qualquer uma outra. Ela nem é mulher e nem é pessoa igual a nenhuma outra. Não existe pessoa. Não existe Moisés, nem Abraão, nem Jacó, nem Davi, nem Salomão, nem ninguém que seja comparável à Virgem Santíssima. Ninguém. Porque ninguém como ela teve uma aproximação tamanha com Deus. Jesus não poderia negar isso. Mas Jesus está dizendo hoje para mim e para você, muito mais felizes, aqui está o segredo. Aqui está o pulo do gato. Né? Sabe quando a gente diz o pulo do gato? É a sacada da coisa, para que a gente entenda, para que a gente mais que entenda, mas para que a gente obtenha os frutos do entendimento. Aqui está o pulo do gato. Muito mais felizes, versículo 28. Muito mais felizes são aqueles que ouvem a palavra de Deus, primeiro, segundo, e a põe em prática. Porque não basta ouvir, tem que pôr em prática. Tem muita gente aí ouvindo a palavra de Deus, muita gente lendo, muita gente pregando, mas não põe em prática. Aí perde de ser um feliz. Feliz aquele, aquela que te trouxe, o ventre que te trouxe, os seios que te amamentaram. Muito mais feliz, veja, a graça que o Senhor está nos dando hoje, de sermos nós até muito mais felizes que Nossa Senhora. Mas claro que nós não seremos, porque ela, mais do que ninguém, ouviu a palavra. E mais do que ouvir a palavra, ela gestou a palavra. O Verbo se fez carne nela, em Nossa Senhora, e habitou entre nós. Ela pôs em prática a ação da palavra. Ela gerou Jesus. Que nós hoje, meu irmão e minha irmã, a exemplo de Nossa Senhora, também possamos gerar Jesus em nós.
tirar Jesus em nós, formar o Cristo em nós, que na nossa face seja perceptível a face de Deus. Diz lá no Gênesis, Deus te criou imagem e semelhança dele. Você é imagem e semelhança de Deus. Você traz consigo ainda essa imagem. Você tem cuidado dessa imagem para que ela permaneça tal qual Deus criou. A sua imagem é fiel tal qual a criação. Quantas vezes a gente vê uma criancinha, não é? Quando a gente vai visitar um bebê, tão lindo. É a verdadeira imagem e presença de Deus. Tão meigo, tão puro. Eu dei uma pureza. Não há quem não se sensibilize. Aí de repente a gente vê um ser, né, criminoso. A gente vê uma fisionomia feia, deteriorada, acabada, suja, aprisionada, a carne maltratada pelo pecado. Desfigurou-se. A face de Deus foi desfigurada, perdeu a figura de Deus. Nós precisamos, meu irmão e minha irmã, recuperarmos a figura de Deus em nós. Sim, Senhor Deus, dai-nos a graça, Senhor, de andarmos na vossa presença, de deixarmos se iluminar por ti. Assim como Moisés, que subiu ao monte e diante da tua presença, Senhor, ficou um ser iluminado. Vem, Senhor, também, diante da tua sombra, me iluminar. Me ilumina, Senhor. A sombra do Senhor passou por Moisés. A sombra do Senhor também passou em Maria e gestou Cristo. Senhor, a tua sombra, ao menos tua sombra, vem, Senhor, passar em mim e vai me curando, vai me firmando, vai me encorajando, vai me reabastecendo, vai me dando tua graça, Senhor, vai me tirando da sarjeta, da marginalidade, da criminalidade, dos vícios. Vai, Senhor, me lavando, me purificando, estabelecendo em mim a dignidade, Senhor, perdida. Dai com que eu viva, Senhor, na moral, na ética, na justiça, no amor. Que assim seja. Que venha sobre você, sobre sua casa, sobre sua família, neste sábado, mais um final de semana, chegando para que nós vivamos muito mais harmoniosamente em família, que você possa desfrutar de toda essa graça desse final de semana. Bom final de semana para você, que o Senhor te abençoe, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.